Nunca achei que voltaria para aquela terra. A casa da minha mãe sempre teve cheiro de tempo guardado, aquele mofo úmido que cola na pele e penetra os ossos. Fazia uns 9 anos que eu não pisava ali, desde que fui embora para São Paulo jurando que jamais voltaria. Mas o tempo cobra, e ela começou a definhar. Alzheimer, disseram. A enfermeira da prefeitura me ligou dizendo que a velha andava falando com a parede, rindo sozinha e pondo água pro pai morto. Achei que fosse exagero. Eu achava muitas coisas naquela época. Peguei o ônibus noturno e cheguei ao povoado antes do sol nascer. O motorista nem precisou perguntar onde eu ia descer. Todo mundo ali conhece todo mundo, mesmo quem já foi embora. O mato engoliu metade da estrada e o calor já pesava no ar feito maldição. Quando me aproximei da cerca, vi o quintal coberto de folhas secas e um cheiro de bicho morto pairando no ar. Não tinha cachorro, gato, nem galinha. Nada. Só silêncio. E aquele portão torto que ainda rangia como se chorasse por dentro. Minha mãe estava na rede da sala, os olhos perdidos no teto, murmurando palavras sem nexo. Quando me viu, não me reconheceu. Me chamou de Zé Pequeno, o nome do irmão mais velho dela, que morreu antes de eu nascer. Fingi que era, e ela riu. Uma risada fina, sem alegria, como se a lembrança do irmão morto ainda doesse. Na primeira noite, tive dificuldade para dormir. O barulho dos grilos e do vento passando pelas frestas era constante, mas havia algo mais. Um som grave, abafado. Como se alguém, ou algo, estivesse caminhando descalço pela terra batida ao redor da casa. Deixei a luz do quarto acesa. Me senti ridículo. Adulto, criado na cidade, com medo de sons no mato. Mas no fundo, tinha algo errado com aquele silêncio. No outro dia, fui ao mercadinho comprar vela, arroz, remédio. A moça do caixa me reconheceu na hora. Disse que era o filho da dona Otília, a que conversa com as coisas. Ri educadamente. Ela não. Ficou séria. Disse que ultimamente ninguém mais queria passar perto da casa à noite. Tem coisa rondando os quintais, ela sussurrou. Negócio grande, que anda em 2 pernas e deixa marca de bicho. Eu quis rir de novo, mas o jeito que ela disse me travou. O tempo ali parecia andar mais devagar. Os dias queimavam sob o sol e as noites vinham pesadas, quentes, quase viscosas. Minha mãe piorava. Dizia que o moço peludo vinha falar com ela pela janela. Que ele cheirava a enxofre e falava cantado, com a língua presa. Uma noite, fui espiar. E juro por tudo que havia pegadas sob a janela. E não eram humanas. Tentei racionalizar. Algum cão grande. Algum porco solto. Mas elas tinham 3 dedos alongados e profundos, afundados na terra como se a coisa pesasse mais de 100 quilos. A cada noite, o som voltava. Primeiro passos. Depois, algo raspando as unhas no batente da porta. Uma respiração pesada, lenta. Deitei no chão com uma faca de cozinha nas mãos e os olhos fixos na maçaneta. Nunca se moveu. Mas o cheiro que entrou pela fresta era de carne crua, de sangue envelhecido. Fui ao bar na sexta-feira tentar espairecer. O povo ali fala mais com os olhos do que com palavras. Um velho me chamou de lado, depois de 2 goles de cachaça. Disse que isso começou quando alguém matou um cachorro preto na encruzilhada. E que, desde então, toda lua cheia ele volta. Perguntei quem era ele. O velho só murmurou, aquele que ainda lembra o nome dos vivos. Voltei para casa com a cabeça pesada. Não acreditava nessas coisas. Mas o medo não liga pro que você acredita. Ele entra mesmo assim, pela porta entreaberta da dúvida. Quando cheguei, minha mãe estava na varanda, olhando pro escuro. Ele tá perto hoje. Tá com fome, ela disse, sorrindo. Os olhos dela estavam completamente pretos, sem um pingo de branco. Gritei. Mas quando acendi a luz, tudo parecia normal de novo. Era minha mãe ali, frágil, com os olhos fundos e a mente perdida. Naquela madrugada, não consegui dormir. Ouvi de novo os passos. Mais pesados.
mais próximos. E depois, algo que me paralisou, um lamento. Não era uivo de lobo. Era um som humano, distorcido, como se alguém estivesse chorando com a boca cheia de dentes. Corri até a janela e vi, entre as árvores, uma figura, curvada, imensa, coberta de pelos escuros. Caminhava lentamente, como se carregasse um fardo antigo demais. E parou. Virou o rosto. E me viu. Me viu. Os olhos eram fundos, amarelos, e tinham uma tristeza tão profunda que minha espinha congelou. Não era raiva. Não era fúria. Era agonia, misturada com algo ainda mais obscuro, reconhecimento. Desde aquela noite, não consigo mais dormir com a luz apagada, nem com ela acesa. Minha mãe canta músicas que nunca ouvi, e toda vez que passo pela janela, vejo pegadas novas na terra. Às vezes, ouço meu nome sendo sussurrado em voz baixa. Outras, vejo vultos se arrastando pelo corredor. Mas o pior não são as visões. O pior é o que comecei a sonhar. Sonhos em que caminho sob a lua, nu, faminto, caçando algo que não consigo ver, mas que, ao acordar, sinto gosto no fundo da garganta. Um gosto metálico, quente, como sangue. Tranquei todas as portas, todas as janelas, pregos nos batentes, cadeados velhos, até cadeira embaixo da maçaneta como nos filmes ruins. Minha mãe dormia tranquila. Ou fingia. Porque quando a noite caiu de vez, ouvi ela murmurando no quarto: "Ele tá entrando por dentro da gente." O relógio parou às 2h33. Exatamente. O ponteiro tremeu, como se algo o segurasse à força. Foi nesse minuto que ouvi a madeira do alpendre gemer. Passos. 1, 2, 3. Depois, o silêncio mais denso que já senti. Não era só ausência de som. Era uma presença feita de silêncio. Como se o ar segurasse a respiração junto comigo. Tentei rezar, mas as palavras não saíam. Na infância, minha mãe me obrigava a decorar o Salmo 91. Naquela hora, a única coisa que me veio foi a música da abertura do Castelo Rá-Tim-Bum. Me senti um idiota. Um adulto suando, com uma faca de cozinha nas mãos, tentando segurar o medo como se fosse uma criança de novo. Então algo bateu na porta. Não foi soco. Não foi pancada. Foi como se alguém passasse a palma da mão bem devagar pela madeira, de cima a baixo, com as unhas arranhando de leve no fim, como quem acaricia, ou checa a espessura da proteção. "Sei quem você é", ouvi uma voz. Mas ela não veio da porta, nem da janela, nem de lugar nenhum. Ela veio de dentro de mim. Corri para o banheiro, fechei a porta e me encostei contra a parede. Vi meu reflexo no espelho. Mas o que vi não era eu. Meu rosto estava lá, mas os olhos estavam mais fundos. A pele parecia puxada, esticada, como se escondesse outra coisa por baixo. Pisquei. O reflexo não piscou. Ele sorriu. Gritei, e minha mãe respondeu do quarto: "Calma, meu filho. Tá só voltando para casa." Naquela noite, dormi no chão do banheiro, com o espelho coberto por uma toalha. Quando acordei, havia pelos escuros espalhados pela pia. Não eram dela. Não eram meus. Levei minha mãe ao posto de saúde. O médico não quis se aproximar muito. Disse que ela cheirava diferente. Uma mistura de barro molhado com carne azeda. Na saída, uma velha que vendia cocadas na esquina me chamou com o dedo. "Não olhe para ele nos olhos quando estiver transformado", sussurrou. "Que ele?" Perguntei, engasgado. "O que você vai ser?" Voltei para casa com o estômago revirando. Chegando lá, encontrei um envelope no portão. Sem remetente. Dentro, só uma foto antiga, desbotada. Minha mãe, com um bebê no colo. E um homem ao lado, com os olhos riscados por alguma faca. O estranho é que eu nunca vi aquela foto antes. E o bebê não parecia comigo. O mais estranho, o homem tinha a mesma cicatriz acima da sobrancelha que eu tenho hoje. E então comecei a lembrar.
Lembranças que não eram exatamente minhas. Ou, talvez, fossem de outra versão minha. Uma criança andando no mato pelado, com olhos de bicho. Um ritual no terreiro, com fogo e ossos. Um círculo de velas e alguém sussurrando meu nome entre grunhidos. Era como se minha mente estivesse cheia de coisas costuradas por outra pessoa. Na terceira noite, sonhei com o quintal pegando fogo. Havia corpos pendurados nas árvores. Todos com o rosto escondido. Menos um. O meu. Então acordei com gosto de terra na boca. Literalmente. Havia lama entre meus dentes. E pegadas ensanguentadas levando do meu quarto até o quintal. Saí tropeçando, suado, com os olhos doendo. E lá fora, vi a cerca quebrada. Alguém, ou algo, havia passado. De novo. Minha mãe estava na varanda, olhando pro céu claro da manhã. Já tá quase na hora, disse. Ele quer sua pele. Olhei para ela e vi. Por um segundo, juro por tudo, os olhos dela tinham fendas verticais, como os de um bode. Ou de um réptil. Ou de algo ainda mais antigo. Ela sorriu. E cuspiu no chão. O cuspe era preto. Desde então, venho anotando os dias. O ciclo da lua. A mudança na minha pele. O calor que sinto por dentro. A fome estranha que cresce nos meus sonhos. Comecei a evitar carne crua. Depois, carne em geral. Agora, só o cheiro de sangue me acalma. Me deixa inteiro. Hoje é lua cheia. E eu tô sozinho aqui. Trancado. Mas sei que não adianta. Porque o que tá lá fora já tá dentro. E, pior, ele tá me esperando virar ele. O cheiro de ferro não sai do meu nariz. Desde ontem. Desde que alguém, uivou no mato atrás de casa e eu senti um arrepio subir direto da espinha até a nuca. Um arrepio quente, que queimava e coçava ao mesmo tempo. Dormi com o corpo tremendo. Mas não de medo. De desejo. Quando acordei, minhas unhas estavam maiores. Mais escuras. A pele da palma da mão descascando como casca de árvore. E, por algum motivo, eu não fiquei assustado. Só curioso. Toquei a carne crua por baixo da pele e senti que aquilo era mais eu do que a pele antiga. Como se fosse uma roupa que finalmente estava sendo arrancada. Fui até a cozinha cambaleando, tentando pensar em algo racional. Mas minha mãe me olhou com um sorriso triste e disse: "Tá crescendo bonito. Vai ser mais forte que seu pai." "Ele morreu, né?" Perguntei, seco. "Não." Ele comeu o próprio rosto e correu pro mato. Depois disso, ela só voltou a fazer café, como se tivesse comentado sobre o clima. As pessoas da vila começaram a me evitar. O padeiro, que sempre ria comigo, agora fecha a porta quando me vê. A professora da escola me chamou num canto e perguntou se eu estava doente. Disse que minha pele parecia esticada de dentro para fora. E que quando eu passava, os cães latiam mesmo sem me ver. Eu passei a ouvir melhor, ver melhor, cheirar melhor. E isso foi horrível. Senti o cheiro da morte na casa da dona Terezinha 2 dias antes dela infartar no sofá. Ouvi um choro abafado vindo de dentro do poço seco no quintal. E, de noite, escutei minha mãe dizendo pro vento: "A hora dele é essa, não segura mais." Tentei fugir. Coloquei a moto na estrada de barro e fui em direção à cidade. Mas algo me fez parar no meio do caminho. Um som. Um lamento. Vindo do eucaliptal. Desci, contra minha vontade. Fui andando, pisando no barro. E lá vi ele, o mesmo bicho da primeira noite. Maior agora. Ombros largos, olhos vermelhos. Mas ele não avançou. Só me olhou e copiou meu rosto. Juro por tudo que é sagrado. O focinho se retraiu, os pelos caíram, e um segundo depois eu estava encarando eu mesmo, pelado no mato, sorrindo com dentes que não cabiam na boca. Desmaiei. Acordei nu, no banco da moto, já com a noite caindo. No retrovisor, meu reflexo piscava um olho só. O esquerdo. O outro tava maior. Cheguei em casa zonzo.
Minha mãe me esperava com um prato de carne. Crua. Vermelha. É de porco? Perguntei. Ela só disse. Foi o que sobrou dele. Vomitei na pia, mas o cheiro me dava fome. Muita fome. Agora escrevo isso com as mãos tremendo. Já não sinto mais frio. Ou calor. Só esse peso dentro do peito. Como se algo estivesse se virando dentro de mim. Como se minhas costelas fossem a prisão dele. E ele já tivesse achado a chave. Minhas costas coçam. Minhas gengivas sangram. Meus pés estão ficando longos demais. Já não cabem nos chinelos. Tem pelo saindo da língua. Sim, da língua. E o pior, estou gostando. Hoje, quando me olhei no espelho, o reflexo sorriu antes de mim. Ele sabe. Ele espera. Ele é o que eu serei. E minha mãe? Ela já deixou a porta da frente aberta. Ela sabe que essa é a última noite em que eu ainda posso ser gente. Ou talvez nem isso. A madrugada chegou arrastando uma névoa fina. Um silêncio pesado se instalou. Nem os grilos ousavam cantar. Eu deitei no colchão suado, sentindo meu corpo latejar por dentro, como se cada osso estivesse buscando um novo lugar. Como se minha pele fosse fina demais para conter o que eu estava virando. Não consegui dormir. Só fechava os olhos e via coisas. Rostos esticados, olhos amarelos no escuro, corpos que se arrastavam com as mãos voltadas para trás. Eu me via de fora, como se flutuasse acima do meu próprio corpo. E lá embaixo, eu já não era eu. Era uma coisa. Quando abri os olhos, a luz da lua cortava a janela em tiras. E ali, no espelho em frente à cama, vi uma silhueta que não era minha. Alguém, algo, do meu tamanho, mas mais, curvado, pulsante, arfando devagar como se respirasse por dentro da parede. Levantei devagar, com o coração batendo no estômago. A coisa no espelho também se levantou. E me seguiu. Fui até o banheiro cambaleando. Cada passo doía como se os ossos estivessem rachando por dentro. As juntas dos dedos estalaram, longas, como garras. A pele da barriga parecia inflada. Meu queixo travava toda vez que eu tentava gritar. Começou com a espinha. Um estalo. Depois outro. Um calor subindo pela nuca. Meu corpo se envergou sozinho, como um cachorro que levanta os pelos antes de atacar. A pele das minhas costas abriu numa linha fina e molhada, como se alguém tivesse passado um bisturi invisível de cima a baixo. Daquela fenda, senti algo sair. Algo peludo. Vivo. Caí de joelhos. Um gosto de cobre e bile subiu pela garganta. Tentei vomitar, mas o que saiu não foi comida, foi um pedaço de dente. Depois outro. Depois todos. Cada um fazendo um teque quando batia no chão de cerâmica. As unhas saíram como farpas, estourando a carne velha. Sangue escorria por entre os dedos. Senti o maxilar se deslocar com um estalo seco. A língua inchou. Os olhos queimavam. Mas o pior foi o cheiro. Carne assada, pele queimada, pelo molhado. Eu não gritei. Não conseguia. Só respirava. Firme. Lento. Como se meu corpo estivesse dizendo, agora sim, isso é viver. Quando terminou, eu estava de pé. Nu. Ensanguentado. Com algo nas mãos. Um corpo pequeno. Um gato. O gato da vizinha. Tinha um buraco no pescoço. Ainda quente. E meus dentes pingavam. Mas o mais assustador não foi o que eu fiz. Foi o que senti. Eu me senti, bem. Saí pela porta da frente, com os pés arranhando o chão. As unhas dos pés estavam longas, grossas, pretas. Os olhos enxergavam tudo. O mato brilhava com o suor da lua. Ouvi o ronco de alguém dormindo a 3 casas de distância. Senti o cheiro de pavor no quarto da velha Joana, que rezava compulsivamente. Entrei na mata. O cheiro me guiava. Um cheiro doce. Familiar. Parei na beira do rio. Me ajoelhei e vi meu reflexo. Mas era ele. O bicho que vi naquela noite. Ele sorriu.
E, quando toquei a água, o reflexo imitou, com um movimento atrasado de 2 segundos. E seus olhos estavam cheios de sangue. Senti uma fisgada na perna. Olhei para trás. Minha mãe estava ali, de joelhos, rezando e chorando. Filho, volta, ainda dá tempo. Mas minha garganta só conseguiu emitir um ruído baixo. Algo entre um grunhido e uma risada. Tentei responder, mas a voz não saía. Ela se levantou, caminhou até mim, tocou minha testa. Ele venceu você, como venceu seu pai, como vencerá todos. Mas, ainda te amo. Então, ela se ajoelhou, colocou a cabeça no chão e começou a cantar. O cântico não era português. Era outra coisa, feita de sons duros e gritos de bicho. E ali, no meio do mato, sob a lua cheia, com sangue no peito e dentes de fera, eu chorei. Mas minhas lágrimas eram negras. Faz 5 anos. Ninguém mais fala sobre aquela noite. Nem sobre os desaparecimentos. Nem sobre a coisa que gritava nos campos quando a lua ficava redonda. Taparam tudo com histórias de assaltos, boatos de facção, surtos psicóticos. Só que eu sei a verdade. E minha mãe sabia também, até o dia em que entrou no rio e não voltou mais. Depois que tudo aconteceu, fui resgatado pela polícia numa estrada de barro. Estava nu, com a pele coberta de cortes profundos e os olhos virados. Disseram que eu murmurava o nome do meu pai entre os dentes quebrados. Passei 2 anos num hospital psiquiátrico. Ninguém veio me visitar. Só uma vez, deixaram um envelope no portão. Dentro, havia uma foto antiga. Meu pai. Minha mãe. Eu, pequeno, no colo dela. E atrás da foto, uma frase escrita com sangue seco. A carne lembra. Quando recebi alta, me mudei para longe. Tentei esquecer. Cortei o cabelo. Mudei o nome. Passei a trabalhar com paisagismo. Ironia, eu sei. Podar árvores. Enterrar raízes. Fingir que certas coisas não crescem de novo. Mas às vezes acordo no meio da noite, com os lençóis ensopados. Meus pés sujos de terra. A janela aberta. E marcas de garras no piso de madeira. A última vez, encontrei pelos grossos no ralo do banheiro. Um dente meu caiu na pia, preto, pontudo. E quando fui dormir de novo, ouvi uivos distantes. Não de fora. De dentro. Dentro do meu peito. Dentro da parede. Dentro do espelho. Minha psicóloga diz que é trauma. Mas eu sinto. No sangue. No cheiro. Na saliva pesada antes da lua cheia. Outro dia, um cachorro latiu para mim na rua. Parou de repente. Ganiu. E deitou de barriga para cima. Tremendo. As crianças da vizinha dizem que viram um lobo grande espreitando a calçada. Um bicho em pé, com olhos que ardiam vermelho. Disseram que parecia sorrir. Ontem, passei a língua nos dentes e percebi que algo estava nascendo de novo lá no fundo. Uma pontinha dura, cortante. Fechei os olhos e tentei rezar. Mas não lembrava mais das palavras da minha mãe. Lembrei só da sensação. Aquela de quando o corpo se rasga por dentro e o monstro sai devagar, gemendo de prazer e raiva ao mesmo tempo. Se você está lendo isso, se chegou até aqui e acha que é só uma história, um delírio de alguém destruído pela própria mente, olhe seu reflexo. Agora. Rápido. Se ele demorar para se mover, você já sabe.